noite, senhores. Nosso repertório está composto por duas peças musicais. A primeira, Indiana, composição de Henrique Mercês. E a segunda, Intercede, composição Vilobal. Tá aí a FAMUC, fi. Aí, a FAMUC, que acaba de encerrar a sua primeira peça. Vamos lá, FAMUC, para a segunda peça, hein?
lá e eu mando ele. Aí a apresentação da FAMUC, que hoje veio diferente, veio melhor.
A Famuk fica agora, se prepara para bater em retirada. Alô, galera que tá ligadinho na TV Bandas e Fanfarras. Após a apresentação da Famuk, nós vamos interromper e retornar para a apresentação da Famup. Recebendo o carinho de Mata de São João.